De mãos, a telinha pra vocês. Vamos que vamos, rapaziada. Esse aqui pode ser ou não o último jogo da nossa fase de grupos. Tudo depende de uma vitória da Dindi. Se a Dindi ganhar, teremos um jogo de desempate. RNG 5-0 no grupo. A Dindi, se vencer, empataria com ele 5-1. Então vamos que vamos, Laglos, porque a gata mágica, graças a Deus, tá banida. E olha, a galera tá gritando RNG, RNG. Torcida em peso aí pra equipe chinesa. Galera torcendo muito aí pra RNG. E olha, Namizinha retirada. Será que a Dindi vai querer pegar esse Lucian, talvez, com outra coisa? Não sei. Eu não pegaria. Eu acho que não vale a pena. Acho que é uma escolha bem difícil você encaixar com outro suporte. A gente tem a Férios, a gente tem Kalista ainda que tá aberta. Fiora foi a última opção banida por parte da Dindi. Então aquilo que vocês falaram do Brief jogando com essa Fiora, a principal escolha que ele performou melhor, tava aqui agora fora da mesa. Graves aparecendo como a primeira escolha pro Way. O Graves hoje apareceu pro Pinot 2 jogos seguidos. Isso. Então a RNG já pega ali, não, na verdade, o Tronco, cai. Porque o Tronco também funciona muito bem. É uma Okai aí, uma boa escolha para a equipe da RNG, que claro, tá do lado azul, tem essa possibilidade de flexibilizar esse pique de Maokai, pode vir para as mãos do Wei, pode vir pro Breath. Acho até que pro Breath não seria um grande problema. Acho que o Wei tem muito mais aquele perfil de carry, de buscar algumas coisas, como é o caso do Graves, por exemplo. Mas aqui, observando agora os picks da Dindi, então vem Aphelios e esse Sylas já alocado. Então, mais um jogo do Chove de Sylas na noite de hoje. Mostram seus dois carries logo de cara a equipe da Dindi. Opções sólidas, opções boas que a gente tem aqui no meta. Aphelios Thresh é sempre uma opção da gente continuar vendo por aqui. Aphelios Renata, Aphelios Tangente, muitas opções para jogar ao lado desse atirador na rota inferior. A RNG, por enquanto, vem mostrando um Draven. Não sei realmente se vai ser essa aqui a resposta do Gala. Acho que difícil de ser logo de cara. Você já mostra muito a usar. Tem um Sylas que pode roubar o ultimate do Maokai. Seria fácil demais, eu acho, você montar algo para chegar em cima do Draven caso eles locassem ele por ali. A Kali, então, é a resposta. Matchup skill na rota do meio. É, então já temos aí a definição de uma das solo lanes. Teremos a Kali contra Sylas. E aí, será que a gente vê essa Tristaninha? Seria interessante para ter aquele early game explosivo. A equipe da RNG pode trazer Tristana Rell, quem sabe. E claro, tem aquele os primeiros níveis muito fortes. Então vamos ver se a equipe da RNG vai realmente montar essa bot lane para tentar o all-in nesse começo de fase. É, a gente geralmente vê Tristana vindo com esse suporte de engage, Tristana Rell, Tristana Alistar, Leona. Só que o Sylas ali, o Alistar, já acho que eu tiraria essa carta na mesa se fosse a RNG. Não gostaria de pegar esse suporte. Tem um Sylas ali do outro lado. Já pro lado do Aphelios, Renata é uma das principais escolhas que aparecem junto com ele nos últimos tempos. Tem ainda o Nautilus do Ming, que é uma das escolhas também que ele consegue utilizar muito bem. Por mais que a gente veja vários Nautilus se matando, morrendo à toa, o Ming é diferenciado com essa escolha. E agora sim, já que a jungle não foi escolhida, o Graves tá banido. Justo, então retiram esse pique muito forte, na verdade, dos dois caçadores, né? Porque o Pinot jogou 2 vezes de Graves hoje, o Wei tem esse seu Graves bem conhecido também, que normalmente é até retirado contra a equipe da RNG. E aqui a RNG vai retirando a Sejuani, então, talvez já pensando realmente nesse Maokai pra rota do topo. Tá aí então, vamos ficar de olho quais vão ser, na verdade, as escolhas finais de banimento. Até agora foco total na jungle, na verdade, Sejuani pode ser flexionada, né? Então vamos ver agora como é que vai ser esse último ban da equipe da Dindi. Falta pra eles ainda topo e selva, e do outro lado falta ainda ali o suporte e uma escolha flexível entre topo e caçador. E aqui é Rell, como o Takeshi já tinha falado, uma opção boa pra jogar com a Tristana. Já é, então, retirada por ali. E a RNG agora vem pro seu último banimento. É retirada e ainda fica aquela opção. Vai pegar a Alistar mesmo? Eu já tenho aqui o meu Sylas. A Renata é uma campeã que dá pra jogar muito agressiva em cima do Alistar logo de cara no nível 1. Então, pra mim, a RNG tem que ir pra Leona. Tem que ir pro Nautilus aqui logo de cara. Pegar esse Alistar seria uma pedra no sapato inimaginável. A RNG agora retira a Sejuani e também a Pop. Sejuani, flexível pra duas rotas, okay. Mas esse banimento de Pop aí, ai, eu não sei se eu gosto muito, na verdade sim, o banimento de Pop acho ok, mas eu não sei se eu gosto muito do Jacaré. É, esse tá. Entendeu? Esse Renekton, eu tô muito desconfiada com ele, cara, eu ainda não consegui realmente me convencer. Tem Ornn ainda. Tinha um próprio Maokai pra ir pro top. Tinha coisa melhor, eu acho que tinha coisa melhor sim, mas tudo bem. Então eles escolhem esse Renekton, que vai poder trabalhar um pouco melhor aí na fase de rotas. A RNG vai mostrando esse Gangplank, então tá aí.
Então teremos esse Maokai. Maokai ainda, vamos ver se realmente ele vai pra selva. Vai, pelo menos. Suporte acho que ele não vai, não. Não combinaria. Acho que não, acho que não. Combinaria, não. Leoninha, Tristana, acho que a Leoninha é o Nautilão aqui do Ming, sem muito segredo. Ele, olha lá, já tá dando risadinha, tá todo animado. Tá mostrando ali que tá bem confortável na situação. Nautilão? E tá aí, o Nautilão dele é um pique assinatura. Quando você pensa no meio, tá. Opa, calma, rapaz! E aparece o Blitão, 1% de pique e 100% de win, meus queridos. Ontem apareceu, o Blitão aqui apareceu. Foi o Mark. Trouxe esse Blitão, o Blitão conseguiu a sua vitória. E tá aí, então, a equipe da RNG já fecha sua composição. Vamos esperar agora qual será essa última escolha da equipe da Gen.G. Eles que faltam caçador, escolheu caçador, então tá aí. Teremos Trundle na selva pros coreanos. Então, meus amigos, escolhas finais do último jogo regular, pelo menos da fase de grupos. Se a equipe da Gen.G vencer agora, teremos um desempate logo na sequência, justamente entre a RNG e Gen.G, pra definir quem é o Seed 1 e o Seed 2 desse grupo D. E escolhas que nos surpreendem, apesar de não serem novidades, aparecendo pouco, uma Tristana com Blitz, um Nautilus é a cara do Ming, como já tinha falado por ali o Taka, seria um ótimo ultimate pro Silas roubar, e agora vem um Blitz e eu tô bem curioso pra ver o que o Ming vai fazer, era por isso que ele tava rindo. É, acho que vai ser um jogo bem sangrento por aqui, viu, meus queridos? Maokai é um campeão que gosta muito de gankar cedo, tem várias rotas que conseguem receber bem esse tipo de avanço, a rota do meio é muita troca, Silas e Akali, dois campeões melees, a todo momento vão estar ali trocando carícias, trocando tapas, e na rota inferior é Blitz contra Félix, Blitz contra Renata, então a qualquer momento pode rolar um flash grab, um flash soco pra cima da bot lane do adversário, promessa de um jogão, um jogo bem pegado pra gente terminar o dia. E a equipe da RNG, que como vimos no jogo anterior, veio com essa composição bem voltada pra pick-off, pra skirmishes, traz uma composição um tanto quanto parecida, então vai deixar o seu top laner tranquilo lá na rota superior, vai farmar, vai conseguir fazer rota lateral, porque o Gangplank funciona bastante pra fazer esse trabalho de side lane, de split push, consegue participar a partir do nível 6 em outras rotas com a sua ultimate, então é algo bem interessante que eles vão trazer para esse último jogo contra a Gen.G. É isso, meus amigos. Então, para encerrar então a fase regular da fase de grupos da RNG contra a Gen.G, é grupo D para definir, para ver se vai ter desempate ou não. Vem com a gente porque tá valendo! Pelo menos inicialmente não temos nenhuma tentativa de invasão, nenhuma tentativa de jogada um pouco mais criativa nesse nível 1. E agora, Takas, eu tô vendo que o Pinot vem com esse pressione o ataque e não o ritmo fatal como a gente tem visto bastante esse Trundle trazer. É, traz mais dano, né, esse pressione ataque pra ele nesses pequenos trocas, nessas pequenas trocas logo no começo de jogo. Ritmo fatal, conforme o jogo vai passando, ganha ainda mais valor, mas já que é uma promessa de jogo muito ativo, com Blitz do outro lado, gosto sim dessa escolha do Pinot. A gente tá vendo que eles estão se preparando aqui para aquele possível invade level 1, aparece um Blitz do outro lado, fica todo mundo com medo, não sabe o que, que ele vai querer aprontar direito. Por enquanto, o Maokai do Wei tá lá na parte de cima e eu acho que é justamente isso que ele tem que fazer. Tem que fazer um path vindo mais ali pra baixo, porque é Blitz e Tristana e a Gen.G quer fazer uma trade side aqui, fazer um late invade no red adversário. Pois é, né? E corajosos, porque tendo Blitz do outro lado, né? Eles estão dando a cara primeiro e eles vêm invadindo com 3 jogadores. Não vão encontrar ninguém, mas vão encontrar o bônus. Vão descobrir bem tarde a RNG, hein? Exatamente. Vai descobrir bem tarde isso daí. Eles não têm qualquer tipo de informação ali na sua própria selva. Ninguém deixou aquela sentinelazinha, então... Vamos descobrir agora só. Eu achei que eles podiam chegar por trás os 3, hein? Mas eles não vão fazer essa loucura, não. Foram vistos agora, então, saindo daquela movimentação, vindo reto, dá pra RNG deduzir que isso. Se eles forem invadidos. Talvez eles saibam justamente por conta daquela sentinela na moitinha, na entrada do rio. Aí, então o Xiaohu já vem aparecendo por aqui, deixa uma bela sentinela. Então eles já sabem que o Pinot estava aqui furtando a sua selva. Vai tentar dar cara por ali o Pinot, será? Puxa parte das Aquamnias. Não executou todas por enquanto. Nível 2 pros dois lados. Ah. O Xiaohu vai ser pego. Boa bomba de fumaça. Tá de boas. Utilizou muito bem o seu W agora, o Xiaohu, pra sair, pra ficar pelo menos oculto ali sob os olhares do Pinot que vinha chegando. E a trocação aqui no meio continua franca. Os dois mid laners com pouquíssima vida nesse momento do jogo. Era bem esperado. Tanta troca assim logo de cara. Aqui na Hot Fury a gente
tá vendo que a RNG tá com essa prioridade, a Tristana e o Blitz começaram na rota, vão empurrando, e a rota do meio é justamente isso, é trocação a todo momento. O Wei agora chegou nessa parte de baixo, vai tirar as duas sentinelas de controles da RNG que estavam dentro da célula da RNG, colocadas pela GND, e quem tem que tomar cuidado agora é justamente o Rural Legends, porque tomar um grab do Blitz nessa situação, com a Wave chegando próximo à sua torre, pode ser fatal. Exato, e o Wei já vai entrando aí na selva adversária, o Pinot tem noção onde ele tá, tem o Pilar agora, mas o Esmagamento Arcano joga pra longe esse Trundle, não vai ter mais troca, o Wei já vai continuar na rotação e aí é ver se ele vai subir pra tentar atrapalhar a vida do Pinot, ou se ele vai continuar na sua. Por enquanto, ele tá afastando esse Trundle. O Wei tem Smite, o Pinot ainda não tem, então continuar esse buff não é o cenário ideal aqui pro Pinot. Vai continuar a troca, por enquanto, o Wei tá indo pra frente. O Wei vai terminar. O Pinot, meu Deus, tá, o Wei! Nossa! Tô com 9 de vida. Isso aí, o Wei deu uma vacilada e pode morrer, hein? Porque o Ming já recuou, o Gala também ficou de oferenda e tá lá, amigo, é First Blood pro Ruler! Nossa, mas que tragédia pra equipe da RNG logo cedo. Tudo bem, eu imaginei que o Wei fosse fazer essa invasão porque sua bot lane tinha a pressão, tava pressionando bastante o Ruler e o Legends. Só que aí o Pinot foi esperto, foi maroto, fez o seu campo lá em cima e já desceu pra contestar e não deixar esse bônus de graça pro seu adversário, que ainda tinha o Smite. Só que aí acaba perdendo esse box. Que vacilada agora, o Wei. Nossa, ele era um da troca sem golpear, mas tudo bem. Acho que ele não tinha essa informação, então ele ficou naquela pressa de ver. E naquele segundo final faltou 9 de vida. A gente tem essa informação privilegiada, exato, que sabia que o Pinot tinha, mas era fácil pra nós, mas não tá fácil nadinha pro Lerens. Vem agora a pressão pra cima dele, o abate é certo, quem fica com ele? Certo nada! Tragédia. A habilidade da Renata vai fazendo a diferença no bot e o Lerend sobrevive. O nome disso é desastre! Sai vivíssimo, Lerend, conseguindo mais uma vez a gente tendo o privilégio de ver como é que funciona. Meu Deus, Doran! Ai, olha o circo! O Briefing vai tentar ser a salvação da equipe da RNG. Pegou o primeiro abate. O Pinot, por enquanto, vai só segurando. Vem agora o Esmagamento Arcano. Abate nas mãos do Ruler. O Pinot vai conseguir sobreviver com pouquíssima vida, mas mesmo assim, 5 minutos e 5 abates, meus amigos. Não dá pra piscar que tem gente caindo. E é uma carinha de desempate que tá vindo. Laia. 4 kills já pra Dindy logo no começo do jogo. 2 delas nas mãos do Aferes. A gente já pode ver a diferença também na selva. Quase 1000 de ouro já na vantagem. Pro Trundle do Pinot, vai conseguir impor bastante ritmo. A única questão foi esse abate aí que o Doran cedeu completamente de graça pro Brief, que foi brincadeira, simplesmente quebrou um barril, deu a sua passiva, e agora a gente pode rever como que o W da Renata foi usado no limite, no momento certinho. Nossa, pra ela conseguir sair com a vida. Olha isso, já tinha praticamente um dígito de vida quando usou a habilidade, utilizou seu W ali, consegue sair vivo. O Ming ainda vai tentando, vai de socão, vai tentando dar auto-ataque pra conseguir o abate, mas acabou sendo o abatido e o Lerend sai vivíssimo. E aí a gente tá vendo, né, que o Doran ficou pra farmar mais aquela wavezinha. Pois é, esse voltar aí foi sacanagem, Dora. É, sem sentido, hein? Assim, eu não sou o craque da top lane, obviamente, mas a rapaziada foi, no mínimo, duvidoso. O GP ali estourou a passiva, deu outro dano verdadeiro ainda, quebrando o barril. Foi muito, muito mirinho, Dora, nessa jogada. Mas a situação da RNG é muito crítica ali na bot lane, cara. São 2000 de ouro de vantagem com 6 minutos, isso é um abismo. É muita coisa na frente que o Ruler tem em relação ao Gala e o Ming. Então, basicamente, não existe troca mais lá embaixo. Acabou. Não tem. Você tem aljava vespertina, você tem dano crítico. E olha a RNG querendo criar, mas não vão ter muito espaço. A Dindy tá fazendo esse invade. Mas como eu havia falado, o Ruler, com dois abates e duas assistências, tá muito à frente do Gala nesse momento. Então, é uma Tristana que era pra pressionar o early game. E agora, com todos esses recursos atrás, realmente vai ter que esperar bastante agora, se é que vai ter tempo. Essa é a complicação. A equipe da RNG tá numa posição muito complicada. Doran vai passando o Brief aqui em cima, mas já vai voltar com o Pinstouro. E esse é o ponto agora. Como a RNG vai tentar calibrar, segurar um pouco da passagem desse tempo, porque é um momento difícil. Basicamente, não dá pra trocar dano aqui embaixo, só se a GND vacilar
demais. Mas o que vai acontecer é o contrário. Aqui agora, Shep, é Ultimate do GP. Essa Ultimate do GP tem que fazer alguma diferença nesse tipo de luta, porque o 3v3 vai acontecer agora. Tá aí então, pressão de novo do Peanut pra puxar e vai fazer. O Ruler vai ser eliminado e o Brief é a esperança. Eu tinha comentado, ele pega mais um abate, o Takeshi deu a letra. E ele fez. Caiu no colo dele essa aqui. Nossa. Porque a UGGP nessa hora aqui dá pouquinho dano. Dá mais slow, enche um pouco mais o saco. Mas caiu justamente no colo dele esse abate. O Aphelios aqui do Ruler deu a cara um pouco mais do que deveria. Aqui agora o Doran vem dando a cara de novo aqui nesse top. Por enquanto tá tranquilo. Mas conforme esse GP vai crescendo, a tendência é esse Renekton ser cada vez menos ameaçador, Laglas. E olha, foi uma neutralização ainda pras mãos desse GP. Então o Ruler tava 2-0-2, acabou sendo abatido. E mais uma vez, a equipe da RNG conseguindo um gank através desse grab muito bem encaixado do Ming. Dessa vez, o Lerentz não conseguiu salvar. E aí, claro, vê essa neutralização que fica pro Brit. Já são 2-0 e ele já tem fogão em suas mãos, tem espada longa, tem adaga também. Então, esse Renekton precisa ficar muito atento para não ceder o trabalho. Foi muito bem feito ali o detalhe, né? A bomba da Tristana matando os 3 minions ao mesmo tempo. O Ruler, meio segundo antes, na cabeça dele, falou: pô, tô safe, tô tranquilaço, tem os minions aqui para me defender. Morrem os 3 ao mesmo tempo. E aí sim, o Ming entra na Brush, já pega no grab. Muito bem jogado pela RNG, que consegue respirar nesse jogo. Ainda pega o Arauto, temos um jogo em aberto. Pois é, e reduz bastante aquela vantagem que tinha Jinji logo muito cedo. Então, abates importantes, neutralização, pegam Arauto agora, como o Takeshi falou. Então, isso vai abrir espaço para mais ouro ainda ser alocado. Quem sabe conseguir abrir um espaço. E tá aí, ó, como eles vão aos pouquinhos tentando se reestruturar. O bot ainda é bastante forte a favor da equipe da Jinji. Ainda assim, tem essa vantagem. E o Galo agora vai ter que ir para longe. Gastou o ultimate para se afastar do Ruler, senão era abate. É, a grande diferença realmente tá na selva ainda, né? Na casa aí de 1000 de ouro em favor do Peanut. Então a equipe da GND vai conseguindo manter essa vantagem de ouro, uma vantagem expressiva para esses quase 10 minutos de partida, mas que ainda deixa o jogo bastante em aberto. E olha, lá embaixo tem mais movimentação, porque o Xiaohu já estava ali no meio, mas não vai recuar, não teremos gank, não teremos ação, pelo menos não por enquanto. Mais uma vez, a Genji vai continuar pressionando. Apesar das duas vezes que teve movimentação com abate embaixo, foi a RNG tentando puxar esse gatilho e o tiro saindo pela culatra, a Genji vai tendo sim essa liberdade de poder fazer essa entrada. O Peanut não para. O Peanut não para de ir pro bot lane. Ele quer destruir o Galo e o Ming. Ele vai dar um cover aqui agora, mas vai ser visto na sentinela de controle. E lá no topo, o GP acabou de fechar a força da Trindade, então vai ter uma facilidade agora para jogar essa rota, para limpar a onda de minions, tranquilíssimo aqui. Agora o Brief, a gente pode ver o ouro total da partida, o Ruler ainda tá liderando, o Brief vem logo ali encostadinho. Agora o Peanut também, o Jungle, tá pertíssimo do seu atirador, pegou muito aqui o Peanut. Pois é, né, tá 1-0-3 e farmando muito, farmando bem na frente ali do seu adversário, Wei. Então o Peanut tá sendo um ponto crucial da partida até agora, foi ele que viabilizou os abates aqui embaixo, todos eles que aconteceram. Então a Genji tem na mão aí dessas duas peças, o Ruler e o Peanut, a sua grande vantagem até agora. E esse cara aí, ó, o Brief, é que tá sendo a salvação temporária da RNG. Meu Deus, e é muito rápido enquanto ele consegue levar essas barricadas, praticamente duas levadas assim num piscar de olhos. E aqui tem a win. Pois é, já faz entrada, Lerentz indo com muita pressão, incendiarzinho agora, hein? Mas... é pá, pula, vai, volta, vai, vai, pega. É aquilo, rapaz, piscou. Que rápido, velho. Piscou, perdeu, amigo. Aqui, se der uma vacilada, não entendi nada dessa mid lane de Akali Sylas. E olha, olhando agora pra bot lane, o Ruler já tem a sua força do Vendaval. Então, fecha o seu item mítico. Na selva, o Peanut também já tem o seu Ruptor Divino. E a Genji vem se aproximando pra ver se eles levam mais barricadas. Belo passinho do Gala. Gasta o flash agora, porque melhor ainda foi o pilar. Não tinha como ele sair dali numa entrada posterior que tivesse do Legends com Peanuts. E por isso mesmo, o Gala já perde os dois feitiços. Tanto purificar quanto flash. O tempo inteiro, o Gala tá ficando sozinho nessa bot lane, porque o Ming tá rotando. Nossa, e a RNG sendo pressionada aqui nessa rota inferior, o Lerentz vem fazendo o controle de visão aqui nessa trimoita, dificulta muito pro Wei soltar esse Arauto aqui embaixo e dar um pouco mais de recurso nas mãos do Gala. Então, estamos de olho ali no tempo do Arauto, que tá se acabando. Vamos ver se ele vai soltar no meio, vai dar pro Xiaohu, e aqui tem o all-in. Doran gasta o flash pra cima do Brief, mas já é recepcionado! Eita, vai levar um tirar! Flash que? Ai, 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 ai,
É o que eu falei, rapaziada. Conforme vai passando o tempo, vai ficando mais chato, mais insuportável você segurar esse gameplay, que o Maokai já tá lá do ladinho pra soltar o Arauto e garantir, quem sabe, o first break pra RNG. E olha, vai voltar pra torre aqui. Ele que iniciou, lembrando, o Ming, agora vai ser pego. Consegue se distanciar temporariamente. Será que ele consegue sair? Ele tem flash, vai pra longe. Sim, consegue sair de pé. Enquanto que quem não tá de pé lá em cima é aquela torre. E vai ter segunda cabeçada, hein? Tem mais uma cabeçada, porque tanto o Wei quanto o British estão lá em cima. Esse Arauto tem vida suficiente e o Doran só pode observar. Enquanto que aqui embaixo acaba a onda de minions, então por enquanto o Ruler e o Lehens não vão levar essa torre, mas a segunda wave tá chegando. Então é bem provável que essa torre caia, e caiu T2, amigo, puxado! O Lehens vai pra onde? Pode garantir abate, o Gala sobrevivendo, gasta o flash, vai atrás do Pinot, enquanto que o Shaohan chega aqui. Será que ele vai ter dano? Ainda não tem tanto assim. O Pinot tá forte, resistente, ele gasta o flash, o Shaohan deu a empolgada, vem chegando mais um TP, o Brief, o Ming tentou conectar o puxão de onde? Não acerta, o Brief não vai perseguir, mas e uma confusão de movimentação, mais abates rolam, mas ó, aquela vantagem já era, o jogo está even. E o jogo tá totalmente nas mãos do GP do Brief aqui agora. A gente viu na solta inferior que mesmo o Xiaohu dando seu teleporte, o Trundle do Pinot conseguiu fazer uma bagunça, matou a Tristana do Gala, tancou completamente a Akali. E aí quando chega sim o teleporte do GP, a equipe da Genji bate em retirada. Enquanto isso, o Doran vai levando a torre do topo, vai tentando ameaçar. Só que a Akali do Xiaohu já tá chegando junto do Maokai. É, não vão deixar realmente a equipe da Genji levar essa primeira torre ali na parte superior do mapa. E a gente tá acompanhando aí o replay, esse 2v3, e olha o Ming, que isso? Precisa chamar o VAR, Takas? Não, o cara tá um point, tá um point. O problema é que Blitz faz isso aí, né? Ele trouxe um e aí depois ele fica ali olhando, vai dar um soquinho, levantar alguém. Porque isso. Depois foi simplesmente o Xiaohu contra os dois. O Ming ficou ali no melhor spec mode possível, olha lá. Opa, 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 tentou mais um grab, errou e aí depois ele fica inútil mais um tempo. Porque o boneco se dá slow em pleno 2022. O boneco ainda se dá slow, pô. É pegado, mas aquilo foi do ladinho do Roller. Se ele pega ali, o Brief ia almoçar esse Aphelios e conseguir mais um abate, entrar em Killing Spree, foi muito do lado, por muito pouco. Gasta então os dois TPs ali a equipe da RNG, e falando em RNG, eles vêm pra Arauto. O Pinot tá no meio de dois, porém ele já provou que consegue segurar por um tempo, mas só por um tempo. O Xiaohu não foi ainda e o Pinot sobreviveu. Ultimate do GP, puxão biônico, o Gala vai tentar bater de longe, não entrou ainda, tá sozinho, o Brief lá embaixo, ele não pode fazer muita coisa, e aí a Genji vem pra amassar a RNG. O Gala vai de vez, é double kill pro Chubb! E muito bem jogado pelo Lehens agora, porque no meio dessa muvuca, ele ulta, então a equipe da RNG, que tava toda agrupadinha ali, não consegue bater. O Xiaohu, que tava querendo chegar na backline, chegar nos carries da equipe da Genji, não consegue ficar parado, fica em modo Berserk, e a equipe da Genji vai ficar com os abates e esse Arauto. E eu não botei fé, tá? Quando o Pinot entrou dentro do covil ali, sem flash, no meio de dois, eu fiquei meio receoso se ele não tinha feito besteira. Mesmo assim, segurou tempo demais ainda. Tempo suficiente de chegar o Sila, chegar a Renata Lorentz. E a gente pode rever aqui agora, olha só. O time dele ainda tava lá na T1. O Chovy tava começando a subir. Eu acho que ele deu uma trolladinha, mas que no final das contas se pagou. Porque, rapaziada, isso foi meio folgado da parte dele, tá? Bastante folgado. Teve até um bom puxão, mas o Gala também não conseguiu bater. Se ele fosse pra frente, ele ia se expor pra morrer. Ele não conseguiu nem levar o Lehens. Por muito. E aí tentou escapar, meu amigo, mas não teve escapatória certa. Double kill nas mãos do Chovy. É, enquanto isso, o Brief tava lá no bot, ainda levando a T1 da Rota Inferior. Ele que já fechou o seu segundo item. Ainda é as esperanças da equipe da RNG, é a esperança da LPL pra garantir esse primeiro lugar no grupo, porque do outro lado, a Félix está enorme, o Silas acabou de pegar 2 kills e o Trundle já tá bem resistente e tá causando muito dano também. Esse Trundle tá sendo terror, viu? A Genji tá tendo no Pinot ali o seu grande nome. O cara tá fazendo a linha de frente, tá criando jogada, participando, extremamente ativo, batendo, então tá fazendo tudo. O cara tá pedindo a bola, fazendo gol, marcando, fazendo tudo. Xiaohu encontrado, mas ainda bomba de fumaça, consegue sair com tranquilidade. E mais uma vez, peraí, a equipe da RNG vai pro engage, mas não dá em nada. Saiu o Lehens, puxou bem esse cadinho, muito bem esse cadinho Lehens. Exatamente, cadinho na hora ali pra dar o purificar pra cima dele, conseguiu sair, não foi enraizado, com isso ele se mantém ainda de pé. Não existe vantagem numérica, porém a Genji
perde aqui bastante vida, tem que ficar ligado agora nessa divisão pelo mapa. E eles vão se preparando justamente porque tem dragão do oceano, então pode ser ponto de alma pra equipe da GNG, tá toda posicionada, só que a equipe da RNG também tá próximo aqui, vai ganhando mais espaço no rio, e a GNG, ao que tudo indica, vai fazer esse recuo, não vão querer lutar. É isso então, a GNG pegou o primeiro dragão do jogo, deve ficar agora com, na verdade, primeiro e segundo dragão, né? E deve agora ficar com esse dragão do oceano. A equipe da RNG não deve deixar a GNG entrar em ponto de alma, porém. As batatinhas do Maokai estão enchendo o saco por enquanto. Demais, demais. Tem teleporte Uchôvi. Vamos ver se eles vão querer vir aqui pra essa luta. Tem o ultimate do GP ainda fora do tempo de recarga. A GNG começa o objetivo. Vai tentar partir pra cima, TP do Uchôvi, também tem TP chegando da Kali, o Blitz é um pouquinho longe, vantagem numérica ainda é da equipe da GNG, vão tentar se juntar, será? Parece que tá com cara de ponto de alma isso aqui, hein? A RNG vai ter que roubar com o Way, por enquanto nada, dragão resetado, vai todo mundo pra aquele recuo, a GNG avança mais uma vez, Ming na entrada, vai tentar executar o roubo, o Way até agora não tá muito bem, vai tentar aquela entrada frontal, mas a RNG não fica com dragão, o Tchau vai buscar o Ruler, não tem abate por enquanto, foi de base! A GNG conquista tudo! Ponto de alma e que bela execução agora de teamfight da equipe da GNG, porque eles fizeram muito bem a proteção dos seus carries e não deixaram o Xiaohu chegar na backline. Foi eliminado e agora a equipe da GNG tem um pouco mais de vantagem. No ouro tá praticamente tudo igual, mas esse ponto de alma, ainda mais sendo uma alma do oceano, tá muito bom pra GNG. E olha o ultimate da Renata aqui agora. Quando o time da GNG comita nesse objetivo, fez muita diferença. Pegou três jogadores bonitinhos juntos. Foi ulti flash da Renata. Conseguiu ainda dar atordoamento em três jogadores. E aí o Xiaohu ficou completamente sozinho contra a backline. E toda a equipe da GNG tinha ainda o W da Renata do Lerentz para ajudar se fosse necessário. Muito bem jogado pelo Lerentz. Que partida que ele tá fazendo junto do Pino. Partidaça. Partidaça do Lerentz. Puxando itens perfeitos na hora que precisa. Fazendo a leitura boa do jogo. A equipe da GNG desde o início muito sólida. Principalmente nessa bot lane, visão ampla do Peanut, dando apoio pro Ruler e pro Legend, o Hell Legends crescerem na partida. Ruler e Legends, o R que faltou no Legends ali vai entrando, tá complicado, amigo, mas é isso. A RNG agora tá um pouquinho atrás, porém esse um pouquinho é só no ouro, porque esses três dragões fazem muita diferença. E muito desses recursos da equipe da RNG estão nas mãos do Breath, né? Que a gente tá falando bastante. É um GP, só que ele tá ali na rota lateral. Não tá aparecendo tanto assim pra essas teamfights. Vocês viram ali? Tomando um cafezinho? Abriu a tampa e tomou uns 2-0 do cafezinho ali, o Lerentz. Foi tomar um cafezinho, abriu a tampa, se bagunçou inteiro, Guerreiro. É o único momento que ele tá levando um baile aqui, é do café, meu amigo. Porque dentro do jogo é o cara que tá botando a RNG pra dançar. Vamos lá, né? Vamos ver o que a RNG vai conseguir fazer nesse momento. E como dissemos, né? A vantagem da equipe da GNG aqui em mapa, em objetivos, em condições de vitória, tá muito melhor justamente porque tem vários dos seus carries fortalecidos, enquanto a equipe da RNG ainda só tem o Breath realmente bem forte, bem itemizado, tá indo já pro seu terceiro item, tem mais um zero em suas mãos, mais um chamado do Carrasco, então vai conseguir jogar a rota lateral, mas eu quero ver muito mais esse GP. É, aquele rush, né, de levarem a T1, levaram também a T2, deixou o GP imenso na partida, e é ele justamente que tá segurando esse jogo aqui até então. O problema naquele dragão é que a ultimate dele faltava 15, 20 segundinhos quando tava começando a estourar o pagode, então o jogo tá bem complicado pro restante do time dele, não foi o suficiente. Olha só, a gente pode ver, o Aferus do Ruler já tá com Vendaval, BT fechada, o Zonias também do Chovy tá prestes a sair daqui a pouquinho, tá muito difícil pra todo mundo da equipe da RNG chegar no ritmo de jogo que tá o seu adversário. Exato, é isso. Se você pegar os quatro jogadores ali, ó, da serva pra baixo da RNG, tá todo mundo muito atrás dos seus adversários diretos. O Brief sozinho, tudo bem, tá forte, mas ele não é o suficiente pra tancar a GNG e esmagar todo chefão, mundo. Que Blitz é aquele champion que ele ou vai fazer o grab do século e vai virar uma luta, pode virar o jogo, ou é isso aí que a gente tá vendo. É um campeão que tem que se pagar muito bem pra ser útil. A gente tá vendo como que o Lerentz tá fazendo muita diferença já em duas lutas seguidas. Exato, é isso. Ele precisa fazer uma diferença muito grande, tirando alguém de posição, ganhando esse espaço. Mas, quando o time adversário tá dando tanto a cara e eles estão pressionando, não tem grab pra ser utilizado. Porque mesmo que ele acerte alguém no momento onde toda a GNG tá avançando, eles vão continuar andando pra frente. E eles estão mais fortes, eles vão poder esmagar a RNG assim.
E olha, com pouco mais de um minuto para o nascimento desse próximo dragão, o Min está sendo fechado, já tem que utilizar as suas churelhas por ali para sair com um pouco mais de tranquilidade. Mas um minuto para esse próximo dragão, que pode ser a alma da Jinji. Então, por isso que a gente está vendo bastante movimentação nessa parte de baixo do mapa, porque as equipes querem controlar o rio, querem essas informações e querem chegar primeiro para ficar com o objetivo. É isso, meu amigo. E aí vai ser a alma do oceano, complicada demais. Lá em cima o Silas vai levar mais uma torre, empata a contagem agora, são três para cada lado, porém a grande diferença é que a RNG limpou aquela top lane, ainda tem a torre inteirinha do mid em pé pra equipe da JNG, e isso é bom porque não tem a torre da RNG do outro lado, então dá espaço pra equipe da JNG continuar empurrando, criar uma zona de ameaça pra equipe da RNG se preocupar, além do dragão que nasce em 30 segundos. A JNG vem empurrando a rota no meio, já pegou toda essa onda de minions e jogou embaixo da torre do galo. O Ming tá tentando encontrar o ângulo, tá tentando ficar escondido pra puxar o Aferius, pra quem sabe puxar essa Renata e aí sim virar a partida, mas o dragão tá nascendo em 15 segundos e é um dragão determinante, é a alma da equipe da JNG. Ming sempre ali um passinho na frente, tentando achar alguém, mas tá difícil demais ele conseguir encontrar essa brecha. Vai tentando ali fazer toda a movimentação pra cima da equipe da JNG pra encontrar esse momento de tirar alguém de posição. Por enquanto, não tá achando. E a equipe da JNG tem boas sentinelas de controle. Aqui atrás tem uma ali da equipe da RNG atrás do Covil. Então vão fazendo esse jogo, essa dança aí em frente ao Covil pra ver quem consegue pisar errado primeiro. E aí sim, quem sabe, ter uma vantagem na teamfight, claro, a outra equipe. É isso, o Ming gastou o puxão e com isso a equipe da JNG sabe que tem uma brecha de tempo muito boa pra trabalhar. E eles já avançam pra cima desse dragão, tão sem visão. Vem agora pra estourar aquele barrilzaço, metade da vida consumida. Ainda tentam ir pra cima, ultimate passando. Oh! Não tem alma garantida, bate bem pra cada lado. Vai estourando a batalha ainda, vai tentar essa pressão. Bela ultimate da Renata mais uma vez, vai ter garantia de eliminação em cima do Xiaohu. Por enquanto não cai, briefly ali de frente, é só ele que tem a força. Porém, a pressão dura pra cima dele. Gasta o flash, desengage, nada de alma. É vitória pra RNG, hein? A RNG foi bem demais, o Riff acerta dois barris fundamental e o Wei consegue roubar esse dragão que seria a alma da equipe da JNG. Bem jogado por eles, permanecem vivos dentro da partida, Lagola. E o melhor de tudo pra equipe da RNG é que eles perdem apenas o Ming nisso, claro, acabam perdendo alguns flashes também. E do outro lado, a equipe da JNG perde seu top lane, perde o Doran. E com isso, a equipe da RNG tem um pouco mais de tempo pra organizar o mapa e, claro, setar essas waves, porque tem Barão vivo. E nesse momento, a equipe da JNG, claro, lá naquela parte de cima, com mais espaço para trabalhar, pode, quem sabe, organizar melhor a visão e iniciar o objetivo. Esse é o grande ponto aqui. Mesmo tendo sido um abate para cada lado, foi muito bom para a RNG. Por isso, a teamfight foi vitoriosa para eles. Eles ficam com o dragão, não deixam a JNG pegar uma alma do oceano, que é poderosíssima para essas lutas estendidas. O Xiaohu agora vai poder recuar. Tá bastante seguro ainda por ali. Mas é isso. Atrasa o jogo, ganha força. A gente vai pro barão. Direto. Tem visão, é RNG, hein? Eles podem tentar punir porque o GP não tem flash e o Maokai também não. Eles vão começar isso daqui. O Maokai vai ter dificuldade para entrar no Covil. Será que vai dar tempo? Será que vai dar tempo? Chegou agora todo mundo. Pressão. Barão! É garantido pela JNG. Batalha estourando. Equipe da RNG vai ter que recuar. Vai comitar. A decisão é agora, que pode decidir grande parte do jogo. Abaixa garantido pra cima do Doran. Vai se tendo ainda. Equipe da RNG na busca da perseguição. Porém, a JNG faz um ótimo desengage. Vai conseguindo escapar. Mais uma boa puxada. Gasta o flash. Vai sair o ultimate agora no GP. Tem a lentidão escalada. Não consegue entrar com esse dano. Agora é a vez da JNG tentar virar, porque a RNG tá quebrada. Encontra um Wei, causa bastante dano. Xiaohu, linha de frente, Pino tiver avançando. Tem uma boa onda de minions, a RNG tá pela lateral. Por isso, a equipe da JNG já vai levar uma torre. Não tem como parar e eles vão pra T3. Eles querem mais. Nossa. O Xiaohu vai pro chão. E a JNG vai pra base inimiga. E essa torre Tier 3 tá com seus dias contados. Vários jogadores da equipe da JNG castigando bastante essa torre. O Gala pode ser abatido. Nossa, quase eliminado, mas quem cai agora é a torre da rota no meio da equipe da JNG. Eles podem perder ainda mais. O Ming não tem como puxar ninguém, porque seria puxar pro meio dos aliados e vai cair inibidor, meu amigo. Super Minions em jogo. A JNG não quer parar, eles querem acabar a partida. Teleporte utilizado agora pelo Renekton. Eles têm o efeito do barão e 19 segundos pra Kali. Meu amigo, que chamada, que momento, que brilhantismo. A JNG quer se vingar daquela primeira partida de estreia. Já leva agora o Ming. Anota aí que o desempate é certo. A RNG tem do milagre. O Brief foi pego, vai ser eliminado. Exatamente o que acontece. Vai aí, meus amigos, o fim de jogo é certo e mais certo ainda, é um desempate. A JNG vem pro Ace, desempate, Grupo D!
Que vitória maravilhosa dos coreanos, puxando uma partida de desempate para aí sim ser a última do dia. Uma vitória maiúscula em que eles fizeram uma excelente chamada de barão e com apenas um buff finalizaram a partida em menos de 28 minutos. Brilhantismo! A JD faz uma partida monumental. Não deixou a RNG jogar. Do meio pra baixo só existiu o JD. A RNG tentou, se segurou com o GP, mas não foi o suficiente. JD vence, deixa tudo igual e sim, Skit, temos desempate. Olha, chefe, o Galo é muito bom, mas não dá pra deixar o melhor atirador do mundo, vulgo Ruler, com vantagem na roda. Você gosta de cravar, esse é o melhor atirador, esse não, é o melhor jogador do mundo, 3 anos, você adora, eu né? Eu gosto de chutar o GSTV, que eu não gosto dessa frase, entendeu? Não gosta. Mas o Ruler tá jogando muito bem e é um cara muito perigoso, né, quando ele tá com vantagem na rota. E tudo que aconteceu naquele início de partida, tudo dando muito errado, o entregando aquela primeira vantagem, realmente desandou uma parte que era muito importante, uma Tristana sair, pegar uma primeira torre, ter aquela vantagem, o Snowball que ela tem, não conseguiu se encaixar. Enquanto no topo, o Brief tentou compensar, segurou, o ouro ficou igual. Mas, obviamente, a diferença de composição, a diferença do que o Aphelios conseguia fazer versus o GP, não deixou a RNG conseguir brigar ali, Takas. Ficou um jogo muito complexo pra eles. Afinal de contas, o Gala e o Ming também não se pagou muito bem com esse Blitzcrank. Conseguiu acertar um bom grab ali no Aphelios do Ruler uma hora, mas também foi o único que foi realmente muito impactante em um determinado momento da partida, porque o restante inteiro, o Pinot e o Lerens lá, galas, sobraram no jogo. Jogaram demais. A equipe da JD, como nós falamos durante a partida, tinha vários jogadores bem fortes, enquanto a equipe da RNG só tinha realmente o Brief. E aí quando você pega uma Tristana, e aí você tem logo no começo de jogo dois abates pro Aphelios adversário, acaba sendo realmente uma tragédia, porque você não tem um early game forte que você precisaria para pegar o Snowball com uma campeã como a Tristana, e aí você tem um mid game que você não consegue fazer nada, você tem que esperar um late game que... acertadamente, a JD nem deu tempo de chegar. E duas jogadas que me chamaram a atenção. Essa primeira entrada do Pinot sozinho dentro do correio e saindo vivo, e a JD ainda ganhando a luta. E depois a JD até perdeu aquela alma do oceano. Só que eles foram muito rápidos, Skit, em chamar aquele barão. Uhum. Viu que estavam com contagem de tempo, não tinha flash Maokai, não tinha flash GP. Simplesmente começaram o objetivo e esmagaram aquele barão. O barão simplesmente sumiu e nesse mesmo barão puxaram o mid e ganharam. É uma chamada muito inteligente, porque se é um outro time que fica com medo depois de perder aquela luta do dragão, de perder o objetivo, de falar, pô, não, dá vamos esperar. Dá mais tempo pro GP, pra Tristana. Se deixa a Tristana chegar no Gumi, não é esse jogo. Se deixa a Tristana chegar no nível 15, 18, né, consegue o alcance extra, é outra partida. No entanto, não foi o que aconteceu. Conseguiu estourar na hora correta, conseguiu o abate que precisava e com isso a GG puxa esse desempate. E com isso também a RNG perde a chance de ser a primeira equipe não coreana a ficar 6-0 na fase de grupo na história no Mundial, que até agora só teve equipe sul-coreana que conseguiu isso, mas vai ficar pro próximo. Esse aqui vai ter mais um desempate. Vamos ver, vocês acham que a RNG consegue vencer o desempate? Como é que fica a questão do lado? Vocês já sabem a questão de tempo? GG escolhe o lado. Aí, pegado, hein? Difícil isso. Acho que a JD vem com moral, só que a RNG é um time já muito cascudo. A gente sabe que consegue se reabilitar rápido de um jogo pro outro. Gostei de ver que a JD chegou no dia de hoje, chegou nessa segunda fase aqui da fase de grupos deles, uma outra equipe, uma equipe muito mais rápida, uma equipe com muito mais leitura do que tá forte no meta. Acho que a JD entra com certo favoritismo também pela moral de acabar de ter ganho, Lagolas. Claro, acho que o primeiro embate entre eles, justamente na abertura dos trabalhos aqui do Grupo D, foi com um draft tanto quanto suspeito, né? Estranho, exótico por parte da JD. Então, realmente, o jogo não encaixou. Agora que eu falei, agora sim. Agora nós teremos o grande embate entre eles e a JD, com um draft muito sólido também, conseguiu se mostrar muito bem durante a partida. E eu tô contigo, Takas. Especialmente desse lado azul, eu acho que a JD vem mais forte pra esse desempate. E a RNG, acho que tentou algo muito fora da caixa com esse Blizz, assim. Tipo, viu ali o Aphelios, viu a Renata, o conceito existiu, mas a execução, ela tem que se pagar muito bem quando você tem esse Blitz do Ming. Não foi o que aconteceu. Vamos ver se eles voltam a conseguir brilhar muito em volta dessa botlane, que foi aonde eles conseguiram ir muito bem, né? O Nautilus teria sido muito mais safe. O próprio Brown mesmo, com o Tristana Brown, teria funcionado também. Mas, no fim das contas, contra a Renata, eles tentaram o desespero. E o nosso MVP
fazer dessa partida ficou justamente pra quem forçou esse Blitz, porque eles viram a Renata e falaram, putz, o que, que eu pego? Vou tentar o Blitz. Mas não foi o suficiente, Lerentz é MVP desse jogo, porque o cara jogou demais. Ultimate ali no Arauto, Ultimate no Dragão, o cara jogou muito. Sim, ultimates que foram determinantes pra que a equipe da Dindi conseguisse ganhar várias fights, justamente pra parar essa Akali, porque o Xiaohu tava ali querendo chegar na backline, só que aí as boas ultimates do Lerentz conseguiam parar esse avanço da Akali. E aí, claro, você tem muito mais tempo pra bater e minar a vida do adversário. É, esse foi um jogo que as solo lanes da equipe da Dindi participaram, mas não foram tão necessárias. O Chovy é realmente um jogador que muitas vezes ele é muito fundamental pra equipe da Dindi, mas nesse jogo aqui, acho que qualquer um ali dessa tríade de jungle e bot lane teria sido safe do safe. Gostei muito como o Pino estava ativo, jogando com esse ano, fazendo invade logo de cara, cortando a selva, não deixando ele numa situação confortável, mas o Lerentz, nessas ultimates ali no Arauto e também naquele terceiro dragão do jogo, fez muita diferença a Renata dele. É, deve mudar muito o próximo jogo. Pessoal, a gente já escolheu o lado azul para a próxima partida. E vamos ver um draft bem diferente. Os bans devem mudar. O que, que vocês acham que se adapta aqui, Lagoas, para o próximo jogo? Olha, eu acho que continuam banindo essa Nami justamente para você não ter o Lucian. Foi bem, algo bem dominante no dia de hoje, nos últimos dias de fase de grupos. E também acho que muito difícil essa Yumi continuar... Acho que vai continuar sendo banida, né? Eu acho que realmente eles não vão querer essa bot lane de Sivir e Yumi de jeito nenhum. Eu acho que a equipe da Dindi continua também banindo essa Fiora. Já fizeram isso lá do vermelho. Acho que no lado azul é ainda mais provável da Fiora do Riff acabar sendo retirada. Yumi para mim tem que estar fora. Atrox também, chega de Atrox. Mas eu gostaria de ver a RNG tentar assim, ó, sabe aquele temperinho, tentar algo aí contra esse Lucianami, só porque você já manda uma mensagem, quem sabe, pros playoffs, você já consegue entrar na cabeça dos outros times. Eu, se fosse a RNG, tentaria jogar contra esse Lucianami aí. Isso mesmo, pra ficar em segundo lugar e enfrentar a JTG nas quartas de final. Então, bora lá, pessoal, a gente vai pro breve intervalo e a gente já volta com esse jogo de desempate pra ver o primeiro lugar desse grupo D.